E aí galera, melhor setor aqui do supermercado. Caldo de galinha, farinha de trigo, fermentos, creme de leite, doce de leite, chocolate. A minha esposa quer batata em pó pra fazer purê. Tem coisa mais fácil que batata em pó? Fazer purê. Psst, tá aqui, achei. Esse aqui tá de quatro. Isso aí, mas vale a pena. Batata em pó. Vou dar tudo aqui. Um pouquinho de leite, um pouquinho disso aqui, faz uma delícia. Margarinazinha, fica cremoso. Uma coisa mais prática. Pois é, galera, é isso aí. Começou as férias do papai. Oi. Estou aqui para começar. Galerinha da mulher. Já traz um purizinho para fazer café. A casa tá quebrada. Nossa. Valeu. Bom dia a todos aí.